Bom dia, galerinha do primeiro ano! Aqui quem fala é a tia Helênica, da escola, professor Desir Saldanha Rodrigues. Hoje nós estudaremos sobre as dezenas e as unidades, isso mesmo. E estudaremos as páginas 97, 98, 99 e 100. Na página 97, diz assim: Observe. A coleção de aviões de Ana e complete. Vamos contar os aviões? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Muito bem, 13 aviões. Ana tem tracinho dezena de aviões mais três aviões. Tracinho aviões mais tracinho aviões são treze aviões. Então vamos preencher os tracinhos que estão em branco. Ana tem tracinho dezena. Quantas dezenas de aviões Ana possui? Isso mesmo, uma, uma só. Uma dezena de aviões são igual a 10 aviões mais 3 aviões 10 aviões mais 3 aviões são 13 aviões, isso mesmo. Abaixo tem tracinho mais 3 igual tracinho. Como podemos preencher os tracinhos em branco? Vamos lá? 10 mais 3 igual 13, que corresponde à quantidade de aviões. Abaixo tem assim: uma dezena mais 3 unidades é igual a 13 unidades! Muito bem! Agora vamos para a questão 8. Treine a escrita do número 13. Vamos repetir o número 13 nos tracinhos em branco quantas vezes for necessário. Questão 9. Cerque como linha 13 chapéus. Vamos circular apenas 13 desses chapéus, ok? Vamos para a página 98. Questão 10. Conte os carrinhos de Lucas e complete. Vamos contar os carrinhos de Lucas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Isso mesmo, quatorze carrinhos Lucas possui. Lucas ganhou tracinho, dezena de carrinhos de seu tio, mais tracinho, carrinhos de sua prima. Lucas ganhou quantas dezenas de carrinho? isso mesmo uma dezena que possui 10 mais quatro carrinhos de sua prima abaixo diz assim tracinho carrinhos mais tracinho carrinhos são tracinho carrinhos vamos completar 10 carrinhos mais quatro carrinhos são. 14 carrinhos, isso mesmo. Logo abaixo, temos tracinho mais tracinho igual tracinho, que ficará assim. Dez mais quatro igual quatorze, que corresponde à quantidade de carrinhos de Lucas. Uma dezena mais quatro unidades é igual a tracinho unidades. Quantas unidades eu tenho no total, somando? 10, que corresponde a uma dezena, mais 4, que é a quantidade de carrinhos de sua prima. Isso, 14 unidades. Agora vamos para a questão 11. Treine a escrita do número 14. Treinaremos o número 14 quantas vezes for necessário. Questão 12. Observe as crianças em fila para entrar no ônibus. Quantas crianças estão na fila? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem, 14 crianças estão na fila. Página 99. Questão 13. Conte os bonés e complete. Vamos contar os bonés? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, 15 bonés. Quantas dezenas eu tenho nessa quantidade de bonés? Isso mesmo, uma dezena. E quantos bonés eu tenho sobrando, ou seja, fora da dezena, que estão mais afastados? Isso, cinco bonés. Então, vamos lá. Uma dezena de bonés, mais cinco bonés. Abaixo tracinho bonés mais tracinho bonés são tracinho bonés 10 bonés mais 5 bonés são 15 bonés isso mesmo abaixo tem assim tracinho mais tracinho igual tracinho vamos lá 10 mais. 5 igual 15. Isso? 15. Uma dezena mais 5 unidades é igual a 15 unidades, Muito bem. Questão 14. Treine a escrita do número 15. Treinaremos o número 15 quantas vezes for necessário nos tracinhos em branco. Questão 15. 20, 15 gatinhos. Pintaremos apenas 15 desses gatinhos. Última página, página 100. Conte os barquinhos de Isabela e complete: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16. Isabela possui 16 barquinhos. Abaixo tem assim: Isabela tem tracinho dezena de barquinhos mais tracinho barquinhos. Quantas dezenas de barquinhos Isabela possui? Muito bem, uma dezena de barquinhos mais. Quantos barquinhos estão separados da dezena? Isso mesmo, seis barquinhos. Vamos ler? Isabela tem tracinho, dezena de barquinhos mais tracinho, barquinhos. Isabela tem uma dezena de barquinhos mais seis barquinhos. Vamos completar os tracinhos abaixo? 10 barquinhos mais 6 barquinhos são 16 barquinhos. Abaixo tem assim, tracinho mais tracinho igual tracinho. Completaremos agora 10 mais 6 igual 16, que corresponde à quantidade de barquinhos de Isabela. Uma dezena mais seis unidades é igual a 16 unidades. Muito bem. Questão 17. Treine a escrita do número 16. Treinaremos o número 16 nos tracinhos abaixo quantas vezes for necessário. Última questão. Cerque com uma linha 16 placas de trânsito. Treinaremos o número 16, e logo após, cercaremos as placas. 16 plaquinhas nós devemos circular. Espero que vocês tenham compreendido corretamente. Até a próxima aulinha!